não se preocupe, Braga. Não se preocupe, a sua chapinha não vai mexer. Vamos você ver. Precisa de muita concentração. Música de Cazuza não é fácil. Ele que escolheu a música Exagerado. Vou te dar 2 minutinhos para relaxar. Quem você quer que seja eliminado? Hoje, logo após o programa do Google.